Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Juliana Nogueira e esse é o canal Já Contei, hoje com mais um babado dos youtubers pra você. E a peça Tudo Bacana no canal Depois das 11 teve as suas 8 sessões no Rio de Janeiro esgotadas em pouco mais de uma hora. Isso mesmo, a peça já é sucesso garantido mesmo antes de estrear. Inclusive, a Thalita Meneghin fez um tweet lá no Twitter falando sobre os ingressos. Ela postou um print de conversas no Facebook onde pessoas estariam vendendo 2 ingressos pelo valor de R$400. Ela disse que se for desta forma, não é para os seus seguidores comprarem os ingressos. E também no Twitter, o PC Siqueira falou que vai estrear um quadro novo ao lado de Cauê Moura e Rafinha Bastos, onde eles vão dar conselhos sobre sexo, comportamento e atualidades. A produção vai ser feita junto com a rede Snack. A rede Snack gerencia grandes canais, como o canal do PC Siqueira, o nosso canal e também o canal dos Barbixas, entre vários outros. No Stories, a Lindsay Hughes disse que está bem melhor e agradeceu o carinho e toda a preocupação dos seus fãs. Ela disse que recebeu muitas mensagens de apoio e que isso foi fundamental para que ela se sentisse melhor. Além disso, no Instagram, ela postou uma foto dela fazendo pole dance e disse que quando estiver afiada, vai publicar um vídeo sobre o assunto. E ontem rolou o baile da Anfar, um baile de gala que reuniu aí várias celebridades. A Anfar é uma fundação que arrecada fundos para pesquisa de tratamento e cura da AIDS. O baile teve a presença ilustre da Katie Holmes e também teve um leilão cujo item de maior desejo era um ensaio fotográfico com a Kim Kardashian. E quem levou foi a Sabrina Sato, que arrematou aí com um lance de US$70 mil, aproximadamente R$210 mil. Além do ensaio fotográfico, a Sabrina Sato vai ter direito a uma foto com a socialite postada no Instagram da Kim Kardashian. Youtubers também estiveram por lá. A Mariana Saad e a Mariana Sampaio passaram pelo tapete vermelho com 2 vestidos maravilhosos da Patrícia Bonaldi, que foi a mesma estilista que fez o vestido da Marina Rui Barbosa para esse mesmo evento. Além disso, a Rafa Kalimann também participou do baile de gala da Anfar. Falando na Mariana Sampaio, estão rolando muitos boatos na internet de que ela e o namorado André Telles não estão mais juntos. Tudo isso aconteceu porque eles não se seguem mais nas redes sociais e ele apagou do Instagram todas as fotos com ela. Os seguidores aí perguntam bastante nas redes sociais, mas nenhum dos dois se manifestou sobre o assunto. Bom pessoal, esses foram os babados dos youtubers de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado, não esqueça do seu joinha, ele é super importante, se inscreva aqui no canal caso você não seja inscrito, ative as notificações, assim toda vez que eu postar um vídeo novo, você não vai perder nenhuma das novidades. Teve vídeo domingo, segunda, terça, quinta e hoje, sexta-feira, então confere pra ver se você não perdeu nenhum babado, tá bom? Um grande beijo e até o próximo vídeo, tchau, tchau. Ah, me segue lá no Insta, tá aqui, um beijo, tchau, tchau.